te diga isso! This game não makes sense. GG, Lube Ban, que ele se foda. Acabou. No plant the bomb, go away! Bomb, hey, clear, move! GG, guys. Puta que os pariu, este filho de 30. Hey, oh, man, hey, oh, man! You green, hey, clear, what the fuck, man? Respeita, caralho! Filhos da puta! Eu vou ver isso a live. Mano. Já tá. Rescado. Da puta, clipai esta merda! Clipai, caralho! Foda-se, que nervos! Oh, mano! Eu sou... thank you. I'm followed. 79 followers. What? 79 followers. Whoa. Mil. Flashback. Yeah. Smoke. Flashback. One window. Eu informo o que eu quiser, olha o caralho. Vai, mas é um dico, tu precisas urgentemente de ser tratado, tens graves problemas. Já agora eles não são titers, tu é que és mal demais. Beijos com estes três paus já ajuda para o psicólogo asiado sem braços. Mano, ó bicho, tenho mais braços do que tu. Opa, pode mandar mais donations, ajudas bastante. Se quiseres mandar mais, opa, eu gosto. Eu estou. Fiquei motivado com a tua mensagem, muito motivado agora. Ah, puta, mano! Estás muito fraquinho, ó Sousa, vai para o caralho, tá bem, meu? Fraquinho está a tua prima de 4, meu. Cala a tua boca, mano. Quando souber jogar um terço do CS que eu jogo, meu, e souber jogar, fala para mim, ó corno manso do caralho. Cala a boca só, analfabético do caralho. Cala-te só, não, és mesmo um burro da merda, pá. Ah, pronto, foda-se. Caralho, uma foda. Foda-se, lapota. Caralho, os outros não se mexiam e ele não jogava nada, do nada lembrou-se. Ah, puta que o p... Tenho lá. Dá-lhe da ninja, mano, olha o que é que é esse cara a jogar, isso é da merda, puta. Isto é da pesada, mano, isto é da pesada. Eu vou reportar esse cabrão, mano. Claro que vou, mano. Oh, mano, é o nível 5 a carregar os níveis 8 e 10, mano. O nível 5, mano. Eu vi logo, mano, que estava estranho, mano. Eu vi logo. É o nível 5, vai ver? É o nível 5, mano. Vai ver? Eu já sabia, mano. Porque os níveis 9 nem se mexem, nem os 10. Mano, é o nível 5, mano. A carregar começou a chegar. Ninguém sabe. Mano, eu... Oh. A sério que foste picar, mano. A sério que foste picar, cara, só mental. Vai pra puta que tu pai, mano, joga no pipa. Oh, mano, que puta. Caga nisso, não vou dizer mais nada. É por isso que mais vale jogar com os ossos que assim é mais. Caga nisso, isto é muito, isto é demais para mim. É, Pete. Yeah, nice shot, man. What a good. No, nothing. Yeah, yellow. What is so bad, man? No look, Pit, man? No? Mano, caga nisso. Então, não pensas mais para jogar comigo. Acabou, mano. Não pensas mais. Acabou, mano. Esquece. Meu Deus. Nível 10, boosted. Ai, puta que os pariu. Nem se mocarem, sabe esses filhos da grande das putas, mano? Não. Short. É, stupid jungle. Bate short. Anda, B. Mais um no B. Come on, guys. Please, stop, play solo, come on. What the fuck is wrong? Yeah, it's a motherfucker, it's a piece of shit. Boas, meu puro. Boas. Vou pedir-te apoio, pois descobri que um amigo chamado Refusin tem um relação asterisco com um streamer português, o Rival 55. Conheces? Como lido com isto sem ser preconceituoso?
Obrigado e boa live, mano. Rumo a LDL8 que mereces. Beijo. Obrigado. Um grande abraço. Porta-te bem, meu puro. Tamo juntos.